Salve, salve galera, beleza? Red Game com mais um vídeo aqui pra vocês. A gente tá trazendo aqui essa skin aqui que eu fiz aqui agora pra essa Scania, que é a Scania do Lindomar versão 4.0. Eu tentei fazer ela parecida aí com a Scania do Cocão, né? Lembrando que os adesivos aí, os créditos é do Yuri, tá? Eu baixei lá na página dele, né? Deixar um agradecimento aí, né? Eu sempre tenho usado os adesivos dele aí pra fazer as skins. Então tá aí galera, espero que vocês curtam, tá igual né, porque o caminhão não é o mesmo, né, não tá editado no mesmo estilo lá. Ficou faltando o defletor aqui ó, que eu não consegui encontrar o adesivo, mas eu vou procurar depois e tento fazer de novo. Coloquei um adesivo do Charada aqui no para-choque e aqui na parte de trás tá uma logo do Yuri, beleza? Então espero que vocês curtam aí galera, vou tá deixando o link de download aí na descrição, beleza? Queria agradecer a todos que têm acompanhado o canal Rise Gamer aí, muito obrigado. Fiquem ligados aí que a gente vai estar liberando um mod especial aí no canal aí, daqui uns dias. Então é nóis galera, tamo junto. Muito obrigado a todos aí, só vamos hein. Espero que vocês curtam a skin, lembrando que ela funciona na Scania do Lindomar. Eu vou estar deixando o link do mod também aí na descrição e das outras skins que eu já fiz aí também, pra quem quiser baixar, beleza? Então tamo junto, valeu, Rise Gamer, fui!